saqueo. Orgalho, viva Gaiuna. Cínico demais pra mim. Não, olha pra mim. Eu vou buscar você. Eu prometo, ok? Eu só preciso que você aguente mais um pouco e trabalhe. Isso que eu sei. Tudo bem. Eu devo descobrir muito em breve. Talvez os Inites deixem de ser tão invencíveis. Localizador. O que o Manora tá fazendo tão a oeste? Ah, tanto faz, não importa. Eu tenho suprimentos pros ermos aqui se precisar. Mais um tráfico de armas impedido. Eu sou demais! Melhor ir embora antes que a polícia chegue. Não são Spider-Fans.